Não, só pré-candidato. Teresina, a eleição só é no ano que vem. Acredito que o partido ganha com. Agora são três, né? Três pré-candidatos percorrendo toda a cidade. Eu tenho ido a bairros, mercados, comunidades rurais. Ainda há algumas questões relevantes quanto à situação da cidade que eu pretendo levantar, para em seguida fazer uma avaliação da manutenção da candidatura ou da retirada e apoio a um dos demais pré-candidatos. O doutor Vinícius disse que a tendência é o senhor apoiar o Fábio Novo. É isso mesmo? Não há tendência nenhuma no momento, né? Eu anunciarei no momento oportuno se a minha decisão será de levar até o fim. Obviamente, com a candidatura majoritária, Aniele, é uma candidatura que não pode ser da própria pessoa. No caso, sendo a capital do Piauí, ela precisa do apoio básico do partido e também do apoio do governador. Questões como essa serão muito relevantes na minha hora de tomar a decisão final.